Esmojo. olha quem vem lá pra governar São Paulo. Ele já foi capitão. tá é a solução. Aê! E eu mesmo, gripado, insisto, insistente, guerreiro, que eu sou guerreiro. Passou, só dói no começo. Abre o programa de hoje agradecendo a minha queridíssima Dilma Campos! Minha chacrete favorita, mulher de bom senso, elegante, honesta e sincera, e sensual. Talvez eu seja a solução dos teus problemas. Muito obrigada, Edilma. Gente, olha, o negócio é o seguinte: sobre a CNN, a coisa é, é curta e grossa, é muito rápido. Esta, esta franquia da, da CNN americana que está quebrando nos Estados Unidos, que foi trazida para o Brasil com um investimento altíssimo, nada mais é do que ela foi feita para ser um puxadinho da Globo na grande batalha para derrubar o presidente da República, ou seja, as forças se uniram falavam vamos criar uma emissora, não sei quem, não sei não sei quem que lá pagaram âncoras a, pe... a peso de ouro, enfim, investiram uma grana muito grande e agora começam a recuar e a gente se pergunta por que, que ela está recuando? Será que é porque o plano não deu certo? Por que, que ela tá recuando? Por que, que não investe mais? Porque a gente tá careca de saber, não é? Quem? O dinheiro? A gente quer. A gente tá careca de saber que ninguém sabe de onde vem o dinheiro que montou essa emissora. Não é do cara que assina como dono. Do Minha Casa Minha Vida lá, o Engenheiro Mineiro. É claro que não. Porque, entendeu? Você é louco até, mas não é louco para rasgar dinheiro. Ele não faria isso. O dinheiro veio de algum lugar. Ou de dentro do Brasil, da turma que roubou durante os 30, últimos 30 anos. Ou veio do exterior. Tem gente que fala que o dinheiro fala chinês. Eu ainda acho que o dinheiro veio daqui de, de dentro mesmo. Veio daqui de dentro mesmo. Porque você entendeu? Um já pulou fora, um dos donos. Né? O Tavolar se mandou. Ele falou isso aí não vai dar bem, eu vou sair fora. Assinou no início, porque tem que ter dois sócios. Assinou no início e saiu fora. E ficou o outro aí da, da, da engenharia, do Minha Casa Minha Vida, que era o campeão de, de contratos do Minha Casa Minha Vida. E ele assina como dono. Mas para que o dinheiro não é dele. Então fizeram toda aquela encenação vamos montar uma praia, entendeu? E deram com os burros na água. Ficou uma tonta de uma louca, da secretária daquela âncora, ridícula. Que ela é muito ridícula, sem talento, sem voz, sem dicção, sem nada. Entendeu? Ah, infelizmente temos uma notícia boa para dar. Os números são bons para a economia. Ah, é uma ridícula. Só podia ser um boom de uma da Folha mesmo. Uma ridícula. Você acha que alguém vai pagar para ver um negócio desse? Sinceramente. Você acha que faz falta uma coisa dessa? É um puxadinho da, da Globo News. É um é mais um que veio para unir forças para derrubar o presidente da República. Só que o presidente da República, ele tem um. O lastro dele não vem de vocês. Nunca teria vindo de vocês. O lastro dele vem do povo. O, o lastro dele deles somos nós. Nós é que o fazemos. Porque se dependesse de vocês, vocês querem isso aqui. A volta do roubo, a volta da harmonia dos poderes. A harmonia dos poderes para vocês é isso aqui. A mídia corrupta, mais corrupta, mais corrupta. Ele faz acontecer. Ele veio para mudar. É um osso duro de roer. O mito vai continuar. Tá ok, tá ok, tá ok. Me chamam de ogro, mas eu sou viril. Peço a esse povo que me ama, manda essas pragas pra bem longe do Brasil. É vinte dois, é vinte dois. O resto a gente vê depois. É vinte dois, é vinte dois. O resto a gente vê depois. Então não adianta. Todas as tentativas que vocês fizeram, vocês da companheirada, vocês artistas que, que, que choram pela falta da Ruanê, vocês, tudo isso que vocês fizeram, deu com os burros na água. Tudo. Sabe? Quando dá com os burros na água? Exatamente isso que vocês fizeram. Eu não preciso ler jornais, mentir sozinho, eu sou capaz. É isso. Nesses novos tempos, em que cientistas perderam a credibilidade porque mentiram sobre tantas coisas, principalmente ultimamente, quando a imprensa que deveria informar enganou, quando jornalistas. Que deveriam, enfim, dar uma luz, deram a escuridão. Nesses períodos, as máscaras caíram de tal maneira que o Brasil ficou nu. E quando o Brasil fica nu, a gente precisa criar uma nova roupa. Nem que seja mesmo de folhagem, não tem problema, mas que seja honesta. Que é isso que nós estamos fazendo agora aqui no Brasil. Porque todas as instituições fracassaram. O Partido das Togas fracassou, o Congresso fraca fracassou, e nesse ínterim tivemos muitos patriotas vendidos patriotas sem contagem. A contagem pública dos votos é meu direito pelo qual eu vou lutar na minha urna. Tem voto impresso, ou boca de veludo, é você que é o retrocesso. Contagem pública do voto tem que ter, sem roubalheira vamos vencer, Claudinho Leite tá aqui, esperança, canta o hino, Fafá, hum. tá mal conseguindo falar e quer cantar, né? Conta voto, minha, mas nunca, né? Esperança. Olha, na loja do Dadá você já vai encontrar a chica, a caneca da esperança. para fazer grupo com a caneca, fazer pazinho com a caneca da esperança. Vai ter a caneca da Constança. Essa gripe tá me deixando, eu troco palavra que é uma maravilha. Ontem, falando da, da Janaína Gira-Gira. Eu falei assim: que os manicômios estão cheios de loucos. É, mas eu queria dizer: os manicômios estão cheios de gente inteligente e de outros menos inteligentes também, todos loucos. Olha como é que a gripe deixa a gente meio assim, né? Para encontrar as minhas canecas maravilhosas, como essa que eu amo. Amo, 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 amo. Eu te amo, meu Brasil, eu te amo. Meu coração é verde e amarelo. Branco, azul, anil, eu te amo, meu Brasil, eu te amo. Ninguém segura a juventude do Brasil, não é? O patriotismo reaflorou. Esses tempos de novos tempos, tudo que tava na gaveta reaflorou. Tudo. Isso faz um bem pro país, faz um bem para todos nós, não é? Isso é necessário. Para comprar essas canecas maravilhosas, camisetas criativas, adesivos, brinquedinhos e lubrificantes www.dadelposo.com.br Para comprar as a cachaça, as cachaças, amburana, carvalho, sabor mista, banana, tá tudo aqui nas descrições do vídeo, se você estiver passeando aqui por São Paulo, deu uma passear, passada no Mercadão, o Empório Reno da minha querida Elaine tem e o Dom Olimpos do Vasco também tem, tá certo? As cachaças aqui hoje estão disponíveis pra você, simples assim, a França está em chamas, a França, Monsieur Macron, Monsieur Macron, je suis uh, fou, je suis fou, je suis fou, ah que nojo! Tudo pegando fogo. Se a Greta não tivesse desaparecido, obrigado Putin, muito obrigado por isso que você fez, porque ele colocou ela no calabouço, se você sair daí terrebento, ela não abre mais a boca, ela está desaparecida. A Suécia só falou assim: é melhor essa menina não se manifestar. Nesse momento delicado. Desculpem. Se ela não tivesse no calabouço, ela teria já saído falando assim: esse incêndio na Europa Meridional começou na Amazônia A culpa do Bolsonaro. Ai, credo, que nojo, que nojo, que nojo. Ai, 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 que nojo. Pior que isso, só o, o frouxo, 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 candidato ao governo do Rio. Tô, que deu tanta gafe, mas eu tanta gafe, mas deu tanta gafe. Falou Campo Grande da Baixada Fluminense. Sim, gente, Campo Grande, que eu não sou do Rio, sei, do outro lado, tem, oeste. Tem nada a ver com Baixada Fluminense. Eu não sou do Rio, eu sou da Moca, Belo. Mas, entendeu? Umas coisas assim que qualquer um, Sam é pequeno, ou seja, é gente tudo despreparado que tá, entendeu? Como? E tudo apoiado por esses pilantras desses artistas. Mas não adianta, porque o momento é do Brasil, o momento não é de vocês, porque vocês não são patriotas. O um momento de crescer, um momento de ser gigante e nós somos, temos tudo para ser. Não pode ter vocês no meio do caminho, porque vocês roubam tudo. Esse é o problema. Tirando vocês do caminho, o Brasil cresce muito, mas cresce muito. Eu quero como sempre agradecer. Muito obrigado, minha querida Zenith Silvestre, muito obrigado. Claudinho Leite, vocês que confiaram a este canal Se você quer... As músicas maravilhosas que vocês fazem, produzem. Muito obrigado. Grande abraço aos meus médicos, amigos, médicos que fazem do ofício de curar um sacerdócio. Paulo Zubara, Paulo Zubara, Alberto Gordo e tantos vocês mais que estão aí. Que não se venderam aos laboratórios muito obrigado muito obrigado a você que está aí pelas coisas lindas que vocês escrevem para mim muito obrigado de coração eu sigo aqui me curando logo melhor um grande beijo tudo de bom e até a próxima fui com tudo voar